Em Salvador, mestre de capoeira é assassinado após discussão sobre política. Eu passei por uma situação longe de ser das piores. Mas sexta-feira, cuspiram em mim e me chamaram de vagabunda. Só porque eu estava com adesivo do Ele Não. Eu tava na praça de alimentação de um shopping e tinha um casal gay na minha frente. Daí apareceram quatro caras e começaram a falar: "Já era, agora essa bicharada morre." Travesti é morta a facadas no centro de São Paulo. Testemunha dizem ter ouvido gritos de socorro. Fui votar logo cedo. São 2 quadras até meu local de votação. Nessa pequena caminhada no bairro em que nasci e fui criada, fui julgada, assediada e até mesmo ameaçada. Dentre as piadinhas que eu ouvi, estavam: "Que desperdício! É sapatão porque não conheceu meu pau." Essa daí é a famosa fraquejada. Senhor homossexual de 57 anos é encontrado morto com pés e mãos amarrados dentro do armário de seu apartamento. O menino da escola da minha filha falou: "Aqui não é lugar para você. Você não vai poder mais estudar nessa escola, porque não combina com a sua cor. Sua família é negra e vocês têm que viver separados de nós. Meu presidente já ganhou e garantiu que vai resolver essa mistura." Tudo isso aconteceu nas últimas semanas, durante a campanha eleitoral. Em pouco tempo, nos tornamos testemunhas e vítimas do discurso de ódio. Ninguém nos contou. Estamos vendo e sentindo. Nas ruas, nas redes e na pele. Alguns dizem: "Mal começou." E nós dizemos: "Não vai continuar." Precisamos nos unir. Vamos proteger quem está mais exposto à violência. Mulheres, pessoas LGBTs, negros e negras. Povos tradicionais e refugiados. Ninguém fica para trás. Doe agora para a campanha de financiamento coletivo que vai apoiar organizações brasileiras que trabalham na ponta, acolhendo e protegendo quem mais sofre com a intolerância. É nosso dever garantir que elas não fiquem sozinhas nem um minuto nos próximos 4 anos. Nossas vidas são maiores do que o ódio. A nossa existência é a nossa resistência. Contribua agora.